por la cordillera. Y ahí sigo volando, por la vida entera. Possível a natureza sonhar? Se possível, ela sonharia dormindo ou acordada. Nós, seres humanos, costumamos sonhar ao dormir, bem como ter pesadelos. Por muito tempo lamentei não ter sonhos durante a noite, pasmem, também já lamentei por não ter pesadelos. Posso contar nos dedos os sonhos e pesadelos que tive durante a vida. Aos poucos descobri que meus melhores sonhos acontecem quando eu estou acordado e, exatamente por isso, parei com as lamúrias. São diversas utopias caminhando na rua, no meu quarto, nas minhas leituras, nas minhas escritas, nos meus diversos encontros, nas minhas visitas à natureza, na prática de esportes, na fotografia, na feitura do almoço, lanche ou jantar, nos sorrisos, olhares e beijo na pessoa amada. Na música, no ensaio, no luau, no churrasco, no teatro, nos filmes, nas séries, nas estradas, no jardim, enfim, tais utopias me afugentam do mundo amarguradamente real que vivemos. Talvez por isso, a vivacidade de Rubem Alves transformou esse desleixo humano num claro sonho da natureza, duro de se ler, mas certeiro como o arco e a flecha dos apaches. Penso que a natureza sonha. Montanhas, florestas, mares, rios, lagos, nuvens, cachoeiras, animais, flores. Todos sonham o mesmo sonho. Sonho em que um dia chegará o dia em que os seres humanos desaparecerão da face da Terra. Pois os dinossauros não desapareceram. Quando isso acontecer, será a felicidade. A natureza estará finalmente livre dos demônios que a destroem. A natureza, então, tranquilamente, sem pressa, se curará das feridas que nós lhe causamos. Teria razão Rubem Alves em sua obra Quarto Badulax? Não sabemos, mas não se pode desacreditá-lo.
Equilibre-se, põe a cabeça no lugar, mentalize vibrações de felicidade e prosperidade. Pratique a alegria de exercer sua liberdade. É preciso ter coragem. Conscientize-se e comece a questionar. Imagine se tudo isso que você acredita ser a verdade seja apenas miragem. Ilumine-se, vale a pena tentar aprender a ser e viver a sua unidade. Em meio a tanta diversidade, em perfeita união, o amor é um só, o amor é um só, o amor somos nós, todos nós. O amor é um só, o amor somos nós, todos nós. O amor é um só, o amor é um só, o amor somos nós, todos nós. O amor é um só, o amor é um só, o amor somos nós, todos nós. Saber los minutos.
Sol tus huellas, el camino y nada más. Caminante no hay camino, se hace camino al andar. Y al andar se hace camino, y al volver a la vista atrás se ve la senda que nunca se ha de volver a pisar. Caminante no hay camino, sino estrellas en la mar. Hace algún tiempo en ese lugar, donde los bosques se visten de espinos, se oyó la voz de un joven a gritar: caminante no hay camino, se hace camino al andar. Golpe a golpe, beso a beso, murió el poeta lejos del hogar, le cubre el polvo de un país vecino, a dejarse de pie. A primeira coisa que faço ao chegar no trabalho é sentir o seco e aflito cheiro cinzento de sala fechada. Do alto do segundo andar, abro a janela e avisto, cara a cara, a velocidade de uma deslumbrante árvore felpuda a ouro verde, de ricas pousadas aos passarinhos. Tal beleza enraizou-se aos poucos metros de meus olhos. Posso dizer que tenho, todas as manhãs dos dias úteis, duas impressões dispare. Olho vivo na natureza, ora na cidade, não Veneza. Da fenestra, mirando em linha reta, indubitavelmente estou na natureza, frente à felpuda árvore. Parte das suas ramificações abertas permite aos meus olhos compenetrar sua alma e contemplar os sons tortuosos de sua beleza acolhedora. Passarinhos desfraldam suas asas de um lado para o outro, uns com os outros, com seus voos rasantes e imprevisíveis. Isso sem falar no vigoroso canto das cigarras no fim do dia. Essas nascidas larvas da terra vivem presas dentro de suas casas, lá no pé das árvores, até que suas armaduras, antes resistentes, explodem como supernovas numa belíssima metamorfose inevitável. Ao invés dos brilhos, cantos ulteriores, ao invés da morte, ressignificação. A elas escalam caule acima para ecoarem cantos seduzentes, diversos e intermitentes, e acasalarem-se nas alturas. Não à toa, sinto-me dentro desse verdadeiro espetáculo da natureza. Janelas abertas, por minutos, permaneço contemplativo. De repente, e tudo ao mesmo tempo, os ruídos doídos de uma buzina, a ar de uma carreta qualquer. O som de um carro preguiçoso anunciava a nova promoção do mercado, e a rádio comunitária acionada com suas propagandas e as mesmíssimas músicas, impressionante como se repetem. Desencantam toda a beleza, reais como nos sonhos. Os sonhos são reais até despertar. Nesse momento de ativação pávida, indubitavelmente, a cidade retorna ao trabalho. Tal como as cortinas de um teatro, que se fecha após a ovação de um caloroso espetáculo, fecho as janelas frias da sala onde labuto,
após aplaudir com sorrisos e olhos reluzentes o único espetáculo dos dias úteis lá do alto daquela janela fria, cinzenta. Enquanto isso, outra plateia vagueia lá embaixo, meio que sem a percepção dos espetáculos que os rodeiam. Lés e lés, na alma daquela vultuosa árvore. Persiga os seus desejos, não persiga os seus sonhos, não persiga. Quanto mais a gente percebe, o amor é uma coisa que a gente pode ter para toda a vida de mãos abertas. Agora, se tentar agarrar e fechar na marra assim, aí ele escapa por entre os dedos e vai embora. Não fica, o amor não fica. Então não persiga os seus sonhos, deixa o amor, não persiga o amor. Não persiga os seus sonhos, deixa o amor. Ajudará a vencer, o universo te conhece, te ajudará a vencer. Ouça a voz do coração, não há nada a perder. Ouça a voz do coração, não há nada a perder. Não persiga o seu sonho, deixe o amor na canção. Não persiga o seu sonho, deixe o amor na canção. Não persiga a poesia, deixa o amor. Não persiga.
chão. Não persiga a dormir, deixe o corpo da acontecer, não persiga. Anoitecer, madrugada, envolto de mistérios, prazeres, inquietações, devoluto de labores penosos. Anoitecer, madrugada, onde há o sossego de todo o resto, almas embrulhadas meditam, gritam, se desmoronam, se destroem no regaço. Anoitecer, madrugada, lapso temporal da desconstrução de si, reconhecimento em si, reconsideração de si, açoitar-se, desmistificar-se, redescobrir-se. Eclosão genuína do estranho, colossal aurora se expõe. Saudações. Ao invés de reagir, sorri ao invés de chorar, cantar ao invés de calar, a voz do coração que nos ensina a ser. O que vieram fazer é de terra encontrar. Vem pra nos proteger, vai, vem pra nos ajudar. A luta já começou, a vez se pelejar. Quem faz com fé não erra.